Você sabia que as formigas podem carregar até 50 vezes seu próprio peso? Essa incrível capacidade é o resultado de sua estrutura corporal e músculos poderosos. As formigas têm músculos que ocupam quase metade de seu peso total. Para se ter uma ideia, seria como um humano levantando um carro pequeno. As formigas nos mostram que o tamanho não define a força. Fascinante, não é? Comente se você já sabia dessa. Me sigam para mais curiosidades.